Mas o Senhor, eu quero através desse áudio entregar algo que o Senhor me entregou agora à noite. Meu coração está muito apertado. Agora são 22h12 da noite. Eu sou a pastora Daniele Miranda, alguns já me conhecem. Creia você ou não, a minha parte com Deus eu vou fazer, porque Deus falou para que eu avisasse o seu povo. Eu dobrei o meu joelho, pedi confirmação ao Senhor através da sua palavra. E o Senhor me deu não só uma, mas duas confirmações. Eu não tenho mais medo de entregar a profecia, sabe por quê? Porque pela misericórdia do Senhor, todas as profecias que o Senhor tem me usado para falar sobre isso que aconteceu aqui em São Paulo, sobre a tragédia que aconteceu em Brumadinho, sobre o que aconteceu no Rio de Janeiro, aquelas águas, o que aconteceu na África se cumpriu. Deus falou que iria visitar a África, e o Senhor visitou. Deus disse que iria visitar São Paulo, e o Senhor visitou. Estamos vendo tudo isso acontecendo. E de repente, agora à noite, irmãos, meu coração começou a se angustiar muito. Eu estava aqui com a minha irmã conversando, e a gente falando de todas essas coisas que estão acontecendo. E meu coração começou a angustiar-se, angustiar-se, angustiar-se. Aleluia. E há dias que o Senhor vem me dizendo, filha, haverá um abalo no Brasil. Eu sei que poucos creem. Eu sei que nem todos acreditam. Eu não estou falando para mim vai descer, não. Eu estou orando de joelho toda madrugada. Das 3 às 4 ou 5 da manhã, todas as madrugadas, já são quase 30 dias de oração. E eu tenho convidado a igreja para orar, para buscar, irmãos, uma lista de contatos, uma linha de transmissão de quase 200 pessoas. Se 6 me responder é muito, para dizer, pastora, estou aqui, estou de joelho. E Deus está mandando para que o seu povo ore, Deus está mandando a igreja buscar, Deus está dizendo, desperta igreja, desperta igreja. Você que não jejua, passe a jejuar. Você que não desce na madrugada, passe a buscar, porque há algo que vai acontecer no Brasil. Eu vejo corpos sendo carregados em caminhões. Há um narraçui de canto, rei narraçúbia. Há um estrondo que haverá, rei de raçúbia, nessa nação. Oh, de canto, rei de raçui de ramanai. Oh, Senhor, tem de misericórdia, Pai. Aleluia. Haverá um grande terremoto nessa nação. Creia você ou não. Se você não acredita, faça a prova de Deus. Haramana Hassúbia, mas deixa eu lhe dar um conselho. Julgue a profecia, mas não julgue o profeta. Cuidado onde você toca. Se não tem o que falar, não fale nada. Não zombe, porque você não sabe. Porque a palavra de Deus diz, é bem clara, não toqueis nos meus ungidos e nem maltrateis os meus profetas. Aleluia. E a confirmação, a segunda palavra que o Senhor me deu aqui foi no livro de 1 Samuel, capítulo 23, Davi livra Keila. E foi anunciado a Davi dizendo, eis que os filisteus pelejam contra Keila e saqueiam as eiras. E consultou Davi ao Senhor, dizendo, irei eu e ferirei a estes filisteus. Disse o Senhor a Davi, vai e ferirás os filisteus e livrarás a Keila. Eu estou gravando esse áudio nessa linha de transmissão, tem 226 pessoas que irão receber esse áudio. Você que puder, compartilhe essa palavra. Eu falo aqui da cidade de São Paulo. Aleluia, Jesus, glória a Deus. Sou da comunidade cristã, Deus é soberano, juntamente com o pastor Paulo. Aleluia, Jesus. E a profecia que o Senhor mandou para que eu entregasse, irmãos, eu vi muitos corpos. Eu vi muito ai. Eu vi muito socorro. Eu vi muito pedido de ajuda. Mulheres correndo de uma parte para o outro. Ai, decanto. Aneida, raçúbia. Eu vi mães pegando pedaços dos seus filhos no chão. Oh, Senhor, eu vejo pessoas sujas de terra, de barro. Eu vejo muitas casas no chão. Deus me mostra edifícios no chão.
Deus me mostra incêndio em várias partes e muitos correram de um lado para o outro, metrôs se chocando. Igreja, desperta em nome de Jesus. Acorda. Desperta, porque o Senhor está às portas, mas é o princípio das dores. Deus está usando a natureza contra esse povo que anda em rebeldia. Ai, derraçu e decantorei na súbia. Infelizmente, há muitos pastores. Eu não falo que se dizem ser pastores porque são pastores, mas infelizmente se corromperam. Deus vai pegar muitos pastores de surpresa. Há muitos, diz o Senhor, que vão deitar para dormir, não vão acordar, porque Deus vai ferir no meio da madrugada. Mas o Senhor manda para que eu fale como Ele fez no Egito. Ele vai fazer com o seu povo, aquele que tiver a marca do Cordeiro. Deus vai livrar, Deus vai guardar. Aramanarraçúbia. Se prepare, igreja. Se prepare, igreja. Rei de canto, ramanarraçu e deramanai. Deus manda eu dizer que Ele visitará os Estados Unidos da América. Oh, derraçu e decanto. Dai derracim, deramanai, derraçúbia. Oh, derraçu e decanto, rei, derraçu e decanto. Derraçu e decanto, rai, derraçúbia. O Senhor manda para que eu fale que está indo um ciclone na raçu em direção aos Estados Unidos da América. Ramanarraçúbia. Ai, derraçu e decanto, ramanai, derraçúbia. Haverá luto sobre a América. Derracim, decanto, ai, derraçúbia. Ramanarraçu e deramanai. Deus na raçúbia. Visita a Itália, derraçu e decanto, darraçu e decanto. Um terremoto, ramanarraçúbia, atingirá o país da Itália. Deus visita a Europa, ramanarraçúbia. O Senhor me fala de um país ocidental, derraçúbia, canto, rei, raçúbia. Alai, decanto, rei, derraçúbia. Derraçu e deramanai. Derraçúbia. O Senhor visita a Venezuela, ramanarraçu e decanto. Derraçu e deramanai. Oh, derraçu e decanto. Por esses dias Deus visitará Portugal. Derraçúbia, rai, decanto. Derraçu e decanto. O Senhor visitará Paris, derraçu e decanto, rei, derraçúbia. Não se espantem, derraçúbia. Muitos correrão de uma parte para outra. Ai, derraçúbia. Em busca de socorro, em busca de abrigo. Derraçúbia. Ai, decanto, raçu e decanto. Anamanarraçúbia. Ai, decanto, eu tenho ouvido o clamor do meu povo. Decanto, ramanarraçúbia. Ai, derraçu e decanto, ai, derraçúbia. Tenho eu ouvido o gemido, ramanarraçúbia, dos meus pequenos, derraçu e decanto. Deramanai, decanto, rei, derraçúbia. Decanto, rei, derraçúbia. Tenho usado os meus profetas para avisar, decanto, rei, derraçúbia. Mas há muitos que ainda na raçu e decanto estão zombando, estão escarnecendo, e voltei eu com estes, derraçúbia. Decanto, rei, derraçu e decanto. Derraçu e deramanai. Derraçu e decanto, rei, derraçúbia. Muitos pastores, decanto, têm brincado com a minha palavra.
da raçu e decanto, de raçúria amanai, decanto, na raçúbia estão com as mãos sujas de sangue, súbia, de rai decanto, ramana raçúbia, estou eu arrancando a muitos da raçu e decanto, de raçu e decanto, ramana raçúbia, como uma árvore arrancada, vou arrancar gente grande com raiz e tudo, rai de raçu e decanto, rai de anamanai, de raçúbia, haverá uma grande ramana raçu e decanto, rei de raçúbia, de raçu e decanto, ramana raçúbia, avivamento, haverá uma grande surpresa ramana raçúbia na terra por esses dias, de raçu e de ramanai, oi decanto, rebe ramana raçúbia, de raçúbia e decanto, da raçu e de raçúbia, oh ramai decanto, ramanai. Estou eu visitando a terra, narraço e decanto, derraçúbia, rei, raçu, decana, raçu e demanama, narraçúbia, derra. Ramanai, derraçu e decanto, Ramana raçúbia, quero uma igreja pura, quero uma igreja santa, Rai, sim, de canto, Ramanai. Há muitos na Rai de canto, pregando para a minha igreja, dizendo que eu só quero o coração. Sou de canto, Erebenamana raçúbia. Mas aí desses na raçu e de canto, que tem Erebenamana raçu e de Ramanai, de canto, Ramana raçúbia, tem feito os meus pequeninos errar da raçúbia. Não quero só o coração, quero uma vida íntegra, quero uma vida de santificação, quero eu uma vida de oração, quero eu uma vida de conserto, de raçu e de canto, vigiai, vigiai no falar, vigiai no andar, vigiai no olhar, vigiai no vestir, remena raçu e de canto, e diga à minha igreja que ore, na mana raçu é porque os dias são maus, ore, né, e cana raçu e de canto, ei, de raçu e de canto, ramana raçúbia, ou de canto, há muitos, de raçu e de canto, que dei chance, irai de raçúbia, mas não quiseram me ouvir. Vou eu ferir na raçu e decanto aonde mais dói, de raçúbia, para saber que sou eu Deus e não brinco. Sou eu Deus na raçu e decanto, sou eu Deus zeloso. Rama na raçu e decanto, de raçúbia, rai decanto, rai de raçúbia, rama na raçúbia. O Brasil passará por uma escuridão muito grande, de raçúbia. Preparai decanto, rei na raçúbia, as vossas portas. Preparai decanto na raçúbia, de raçu e decanto, de ramana raçu e decanto, se preparem, de raçu e decanto, rai de raçúbia, se preparem na raçúbia, porque os dias são maus, ramana raçu e decanto, de raçu e decanto, faltará alimento na raçu e de ramanai, sobre as prateleiras de supermercados, de raçu e decanto, digo assim, na raçúbia é necessário, de raçúbia, porque, ai, decanto, vou eu ter um concerto com muitos, decanto, ramana raçúbia, decanto, há muitos que têm ouvido os meus profetas e têm zombado, mas digo assim para vós, de raçu e decanto, esperem na raçúbia, rei decanto, na raçúbia, digo assim, de raçúbia, estou eu dando mais uma chance, estou eu dando a última chance, ai, decanto, na raçu e decanto, digo assim para vós, ou se vai decanto, ou se converte na raçúbia, a sepultura está aberta, decanto, rei de raçu e decanto, ai, de raçu e decanto, ai, decanto, ramana raçúbia, de raçu e de ramanai, decanto, é tempo de na raçu e decanto, é tempo de orar na raçu e decanto, estou esperando o meu povo na raçu e decanto clamar, nei decanto, é para clamar na raçúbia, decanto, se a minha igreja clamar, decanto, como fiz com Nínive, farei com vós, na raçúbia, de raçu e decanto, porque sou eu Deus misericordioso, mas também sou eu Deus de justiça, rei decanto, e há muitos duvidando na raçúbia, decanto, ai, de raçúbia, há muitos se enganando, rama na raçúbia, de raçu e decanto, e sou eu um Deus na raçu e decanto irado, de raçu e decanto, e derramo ramana raçu e decanto a minha ira sobre a terra, de rai decanto, rai de raçúbia, de raçúbia, o meu filho está às portas na raçúbia,
Nai de canto, ramana raçui de ramanai. Vou eu abrir os céus de canamana raçui de canto, rai de raçúbia. E vou ordenar as águas que desçam, rei de canto, rei de raçúbia. Ai, decanto, cidades que nunca inundaram vão ficar inundadas. Bem, Rassúbia. Esse ano é ano de choro, Ramana Rassúbia, diz o Senhor. Esse ano, Ramana Rassu e decanto, é ano de concerto. Rai, decanto, Ramana Rassu e decanto. E digo assim: não toqueis a Rassúbia nos meus profetas. De Rassu e decanto, porque sou eu Deus zeloso, Ramana Rai decanto, rei de Rassúbia. Oh, sim, decanturai, decanturei, menarra súbia. Estou eu tirando o sono de muitos da raçúbia. Ai, decantura, manarraçu e decanto, para que voltem a buscar, para que voltem na raçu e decanto a clamar. De raçúbia, ai, decanto, ai, de raçu e decanto, raçu e decana, raçúbia, decanto. Vou eu usar o mar para ferir, de raçúbia, decanto, e digo assim para vós, na raçúbia, que morais na raçu e decanto, rama na raçúbia, nos litorais, preparai-vos na raçu e decanto, ai de raçu e decanto, rama na raçúbia, estejais preparados, decanto, ai de raçúbia, oh decanto, rei de raçu e decanto, vou eu tocar nos peixes, de raçu e decanto, vou eu tocar nas águas, ó, de raçúbia, ai decanto, rama na raçúbia, arai decanto, rei de raçúbia, de raçúbia, o mar vai feder na raçu e decanto, porque ramanai decanto, ramana raçu e decanto, decana ramanai, vai decana raçúbia, de raçu e decanto, rei decanto, ramana raçu e decanto, ramana raçúbia, vou eu tocar na raçu e decanto, rei mena raçúbia, nas águas, ramanai de raçu e decanto, ramana raçúbia, preparai-vos na raçúbia, decanto, remena raçúbia, é momento de oração, é momento de vigilância, estejais atentos, ramana raçúbia, a mídia, ramana raçúbia vai correr de um lado para o outro, ramana raçúbia, muitos serão as notícias, ramana raçú e decanto, ramana raçúbia, ai decanto, ramana raçúbia, digo para vós, o Brasil vai parar na raçu e decanto, e ouvirá na raçu e decanto o abalo, de raçúbia, rai decanto, ramana raçu e decanto, ramana raçúbia, vou eu usar o meio de comunicação, namanai decanto, ramana raçu e decanto, ramana raçúbia. Estejais preparados, desperta na raçu e decanto, desperta igreja minha, ramanai decanto, rai decanto, na raçu e decanto, remina raçúbia, ou de raçúbia, pesei na raçúbia na balança, de raçúbia, e foi achado em falta, de raçúbia, pesei o meu povo, de raçu e decanto, rai decanto, ramana raçu e decanto, ai de raçu, tão somente se posicionem da manarraçúbia, decanto, ramanarraçu e da canarraçúbia, ramai de raçúbia, decanto, rai de raçu e decanto, de raçúbia, ramanai, rei decanto, mas para vós que tem guardado o meu conserto e a minha palavra, a minha paz eu vos deixo, diz o Senhor dos exércitos, não temam, ai decanto, não tema, ramanarraçúbia, porque vou guardar ramanarraçúbia no oculto, ramanarraçúbia, vou guardar debaixo das minhas asas, da raçu e decanto, mas tenho eu falado que os rebeldes vão perecer, de raçu e decanto, porque sou eu um Deus que não suporto mais, o pecado da igreja está cheirando mal nas minhas narinas, de raçu e decanto, ai de raçu e decanto, de raçúbia, ai decanto, ai de raçúbia, oh decanto,
decanto, Ramanahassu e decanto. Quantos entrando dentro da minha casa, Ramanahassu, os celulares, derraçu e decanto. Aquilo que Narassu os meus anjos não têm enxergado, os pastores eu tenho visto. Quanta pornografia no meio do meu povo, Narassu e decanto. Nei, decanto e digo assim para vós, não divido a minha glória com ninguém, Narassu e decanto. Há muitos Narrassúbia, Reica Narassu e decanto, dentro da minha casa louvando o meu nome, Narrassúbia, mas dentro de casa, erei decanto, ai, raço e decanto, derraçúbia, tem envergonhado o meu nome, derraçúbia, aberto a sua boca, Ramanahasúbia, e falado palavras que não tenho eu agradado, derrai, decanto, ai, derraçu e decanto, se necessário for, Ramanahasúbia, derraçu e decanto, vou tocar na língua, rai, derraçúbia, decanto, rai, derraçu e decanto, oh, derraçúbia, Ramanahasúbia, oh, decanto, rai, derraçu e decanto, Ramanahasúbia, vou eu fazer uma limpeza no meio do meu povo, ó, rai, raçu, derra, sim, decanto, Ramanahasúbia, oh, derraçu e decanto, Ramanahasúbia, rai, decanto, rei, derraçúbia, vou eu passar uma vassoura, rai, decanto, derraçúbia, oh, derraçu e decanto, olha eu narraçu e decanto, Ramanahasúbia, descobrindo o pecado de muitos, porque Narrassúbia se escondem do homem, mas de mim ninguém se esconde, Narraçu e decanto, porque os meus olhos são como chama de fogo, contemplo os bons e os maus, e digo assim para vós, tenho eu contemplado, Nerrassúbia e decanto, há muitos dando jeitinho onde não tem mais jeito, derraçu e decanto, há muitos narraçu e decanto, ai, derraçu e decanto, tem falado, narraçu e decanto esconde, mas digo eu para vós, narraçu e decanto, derraçúbia, vou eu mostrar para muitos, narraçúbia, aquilo que tem estado encoberto, ai, decanto, Ramanahassu e decanto, oh, derraçúbia, ai, derraçúbia, meu povo tem feito como Narraçu e decanto, quando meu servo Moisés subiu ao monte, Narraçúbia, e o povo, ai, decanto, fizeram o bezerro de ouro, Narraçúbia para adorar, há muitos têm feito bezerro, Narraçúbia dentro da minha casa, tem adorado ao homem, tem venerado ao homem, mas digo assim para vós, Narraçu e decanto, Ramanahasúbia, oh, decanto, rei derraçúbia, oh, derraçu e decanto, levantei homens, não foi para ser adorado, levantei homens da raçu e decanto, para salvar, levantei homens da raçu e decanto, para pregar minha palavra, levantei homens da raçu e decanto, rai decanto, para pregar o concerto, para pregar a palavra, derraçu e decanto, Ramanahasúbia, e muitos têm adorado a homens na raçúbia, há muitos dei Canamanahasúbia, oh, decanto, se iludindo, mas digo assim para vós, Narrassúbia, estejais preparados, porque por esses dias passarei sobre a terra, derraçúbia, notícias de vários lugares, derraçu e decanto, estejais preparados, diz o Senhor dos Exércitos, ai, derraçu e decanto, ai, decanto, Ramanahasúbia, igreja, Ramanahasúbia, é tempo de orar, é tempo de buscar, é tempo de marchar, ai, decanto, santificação, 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 diz o Senhor dos Exércitos, e a minha paz eu vos deixo, diz o Senhor dos Exércitos. Ramanahasúbia, aleluia, ai, derraçu e decanto, Ramanahasúbia, Ramanahassu e decanto, Remenahasúbia, aleluia. Alamanai derraçúbia.